todos pela liderança do bloco. E senhores deputados, venho a esta tribuna para comemorar, após uma semana do lançamento do filme Os Dez Mandamentos, o grande sucesso, o que já era esperado, uma vez que somente a pré-venda do filme já quebrou recordes extraordinários no que diz respeito a vários filmes da indústria cinematográfica brasileira, como também internacional. E o sucesso desse filme me leva também a parabenizar a todos os que estiveram por detrás da novela exibida pela Rede Record de Televisão, a novela Os Dez Mandamentos. Quero, de forma especial e carinhosa, parabenizar a diretora de conteúdo, Cristiane Cardoso, que, num feito histórico, conseguiu condensar o resultado de mais de 170 capítulos da novela. Ela conseguiu fazer com que o filme de 2 horas, de forma dinâmica, de forma envolvente, pudesse passar inúmeras mensagens para os seus espectadores. As salas estiveram lotadas, acreditamos que os dias que estão por vir, também uma grande multidão estará presente assistindo o filme, que não é um filme religioso, mas trata da saga do povo hebreu, que após 400 anos de escravidão, uma geração nascida com os pés na lama, amassando o barro, misturando a palha para fazer os blocos que iriam construir os grandes monumentos faraônicos. Este povo, não suportando mais a tirania de Faraó, clamou ao Deus dos seus pais, e Deus prontamente levantou Moisés, que com mão forte, com o poder de Deus, fez com que Faraó se curvasse após as dez pragas e assim libertasse o povo da tirania egípcia. O povo que passou a pés enxutos, conforme retratado de forma maravilhosa e espetacular através do filme Os Dez Mandamentos, passou a pés enxutos na abertura do Mar Vermelho, o mesmo mar onde pereceu o exército de Faraó. 3 meses após a saída do Egito, o filme mostra que Deus estabeleceu com o seu povo uma aliança, onde Deus requeria do povo tão somente a obediência. E o povo disse a Moisés: tudo que o Senhor mandar, nós faremos. E Deus então deu a Moisés que repassasse para o povo as tábuas com os 10 mandamentos. E assim, inúmeras fases do filme, as pessoas com certeza entram e conseguem sair de forma diferente de que entraram. Por isso, eu estou aqui nessa tribuna convidando todos os deputados, deputadas, seus assessores, que assistam, principalmente agora nesse feriado de carnaval, levem a sua família, que certamente algo extraordinário estará acontecendo no que diz respeito à esfera espiritual, no interior de cada pessoa. Eu, particularmente, que já assisti o filme várias vezes, eu assisti não só na estreia, como outras vezes, eu fiquei impactado e gostaria de compartilhar com todos da mensagem que ficou gravada no meu interior. Eu pude constatar que Moisés, que pensou durante 40 anos ser alguém, por ser o filho da filha de Faraó, um príncipe do Egito, ele depois, quando teve que fugir do Egito, durante 40 anos, ele viu que ele não era ninguém, pois ele se tornou tão somente pastor das cabras do seu sogro Jetro. E quando Deus apareceu para Moisés na sarça ardente, Moisés pôde ver do que Deus é capaz de fazer durante 40 anos através de um ninguém. Por isso, senhor presidente, amigos e amigas deputados, eu quero fazer esse convite para que todos assistam o filme Os 10 Mandamentos, já na sua primeira semana, e com certeza há de ser um sucesso absoluto aqui em todo o território brasileiro. Muito obrigado. Encerrado.